We've had midnight. We've had. Ih, Playback parou aqui. Jack! Oi, amor. Que banda é essa? Você está acabando com o meu casamento. Desculpa, amor. Eu vi na internet e aí eu contratei. Jorge! Não se deixe enganar. Na hora de contratar a banda Baile, Companhia do Baile, a banda mais animada de BH há mais de 10 anos. Tocando ritmos 60, 70 e 80 e sucessos atuais. Contrate agora e garanta o sucesso de sua festa. Fone 031-4103-5694.